A crise provocada pela pandemia do novo coronavírus parece ter tido pouco impacto nos financiamentos imobiliários. Dados da Associação Brasileira das Entidades de Crédito Imobiliário e Poupança apontam que o financiamento de imóveis cresceu 40% em maio deste ano, em comparação com o mesmo período de 2019. No Ceará, segundo a associação, foram financiados de janeiro a maio de 2020 2.065 imóveis, uma alta de 8% em relação ao mesmo período do ano passado. Somente no mês passado, no auge da pandemia, foram 635 unidades financiadas. Para o pesquisador na área de finanças pessoais e professor do curso de Ciências Contábeis da Universidade Federal do Ceará, Érico Veras, há vários fatores que têm influenciado esse aumento nos financiamentos de imóveis. O aumento das vendas no mercado imobiliário, ela pode ser explicado por uma série de fatores. O primeiro deles é a queda da Selic, que faz com que a renda fixa comece a ter uma remuneração muito baixa, ou seja, com a Selic de 2,5%, com a Selic de 2,25% ao ano. Nós estamos com uma rentabilidade de menos de 0,2% ao mês. Isso faz com que as pessoas procurem outros ativos. A própria crise, né, ela também tem feito com que quem tem estoque de imóveis tenha criado condições interessantes para os compradores. E nós temos também a diminuição da taxa de juros do financiamento nos bancos e as alternativas de financiamento, como o financiamento da prestação atrelada à inflação. O presidente do Conselho Regional de Corretores de Imóveis do Ceará, Tibério Benevides, explica que os preços dos imóveis também estão atrativos por conta das baixas taxas de juros. Nunca o momento esteve tão propício para a compra de imóveis, começando pelas taxas de financiamento imobiliário, tá? Os preços dos imóveis que estão ótimos, ainda tem alguns imóveis com um pequeno desconto, mas o preço está bastante atrativo. Esse financiamento, a taxa de juros, 5 anos atrás, 4 anos atrás, ele chegava a 12,5%, 13% ao ano. Hoje está na faixa de 7, 6,5%. Se for imóvel Minha Casa Minha Vida, é mais baixa ainda a taxa. Isso quer dizer que a prestação é quase a metade do valor e a comprovação de renda também. Tiago Norões, para o Minuto Assembleia.